Com uma dupla que já está junta aí há 4 anos, é a dupla Lucas e Leda. Eles são lá de Alagoinhas, na Bahia, chegaram a Aracaju em 2019. Olha que bacana, no projeto de voz e violão, até a pandemia chegar. E aí os planos terem que dar uma pausa, né? Quando tudo foi liberado, eles recomeçaram a trajetória, passeando do MPB à bossa nova e axé. Lucas começou na música ainda criança, passando por diversas bandas até conhecer Leda, que também iniciou seu caminho cantando na infância, mas em igrejas, coros e bandas de forró e axé. Além de lançamentos autorais, para a apresentação de hoje no Você em Dia, eles compuseram uma canção homenageando a nossa capital. A gente vai conversar sobre essa história a partir de agora. Já vieram com novidade, que maravilhosos! Muito boa tarde, bem-vindos! Boa tarde, Jaqueline. Boa tarde, Jaqueline. Boa tarde a todos os ouvintes do programa. É um prazer imenso estar aqui com você hoje. Nós que agradecemos, viu? Que história linda! E esse encontro também, né? Muito especial, de dois grandes talentos. Primeiro me fale dessa escolha, né? Por Aracaju. Como é que vocês decidiram? Eu vou sair de Alagoinhas e agora nós vamos lá para Aracaju, lançar esse projeto nesse estado querido que é Sergipe. Então, Jaqueline, eu morei aqui no ano de 98 e foi amor à primeira vista. Como todos os outros visitantes, quem vem em Aracaju se apaixona e não quer ficar sem estar mais aqui, né? Verdade. Então eu disse, um dia a gente volta para aqui e já volta cantando. Já vem com um projeto de música que é sempre o que está na alma da gente é a música, né? Que bacana, né, gente? E aí vocês chegaram num período que foi bem difícil, principalmente para os artistas, né? Porque quem vive de música, quem trabalha com a música, na pandemia só tinha como fazer lives, né? Não tinha como sair de casa para fazer shows, apresentações. Isso foi um período bastante difícil. Nós tínhamos acabado de chegar aqui em Aracaju e veio essa situação que ninguém aguardava e não estava nos nossos planos. Sim. Aí a gente ainda conseguiu ficar até o mês de março e aí a gente, vamos retornar para Alagoinhas porque nós não temos como continuar aqui. Sim. Vamos ficar lá um período até reabrir tudo novamente e depois nós retornaremos com tudo. Que maravilha! E aí, quais são as referências de vocês? As referências que nós temos vem do meio do blues, do jazz, do axé também, do forró. Como, por exemplo, Djavan, Jorge Vecil. Sim. Tem também Saulo, Jal, né? Tem também o do forró também, o Limão com Mel, Calcinha Preta. E aí, a gente faz um repertório especialmente para o público, que o pessoal gosta demais, né? Dos estilos que abrange. E atrai, né? O público se sente à vontade. É tanto que o pessoal pergunta, nossa, vocês têm um repertório diversificado. Isso é importante para o músico, né? Sim. Conhecer mais do público e saber o que eles precisam ouvir, no caso dos estilos. Para se sentir à vontade, né? A gente também tem um repertório internacional também. E atendemos grande parte do público, graças a Deus. Olha aí. É bem eclético o nosso repertório. Ele pega uma bossa nova, ele vem das antigas, ele é visionário, ele vê o público. Sim. E aí sim a gente joga para poder satisfazer. Maravilha. Então vamos de música, né? Vamos sim. Feito um viaduto e um bêbado trajando luto me lembrou Carlitos, a lua, tal qual a dona de um bordel, pedi a cada estrela fria um brilho de aluguel.
Miguel e nuvens lá no mata-borral do céu chupavam manchas torturadas. Que sufoco louco, um bêbado com chapéu coco fazia referências mil pra noite do Brasil, meu Brasil que sonha com a volta do irmão do enfio, com tanta gente que partiu no rabo de foguete. Chora a nossa pátria, mãe gentil. Choram Marias e Clarices no solo do Brasil. Mas sei que uma dor assim por gente não há de ser inutilmente. A esperança dança na corda bamba de sombrinha, e em cada passo dessa linha pode se machucar. A esperança equilibrista sabe que o show de todo artista tem que continuar, tem que continuar, tem que continuar, meu Brasil. Gente, musicaço, né? De arrepiar, né? Adi Blanc, né? Linda, maravilhosa. Linda, linda, linda. Pois é, vou pedir licença. Essa primeira vez que eu te vi, tão bela como a pedra rubi, todos te cobiçavam e eu também, também. E eu preso com a minha timidez, querendo te falar, mas não falei, pois era tão bobo e sem noção. Com seu vestido azul em minha direção, você veio chegando e conquistou meu coração. Tão avassalador, tão sobrenatural. Acho que essa deusa vai me enlouquecer. Te peço, não maltrate meu pobre coração. Você chegou, me conquistou com seu jeito. Te peço, não maltrate meu pobre coração. Viajo no seu jeito, estou em suas mãos. Não, não. Desde a primeira vez que eu te vi, tão bela com a pedra rubi, todos te cobiçavam e eu também. E eu preso com a minha timidez, querendo te falar, mas não falei, pois era tão bobo e sem noção. Com seu vestido azul em minha direção, você veio chegando e conquistou meu coração. Tão avassalador, tão sobrenatural. Acho que essa deusa vai me enlouquecer. Te peço, não maltrate. Parabéns, Juliane, ela que é nossa diretora aqui de corte também, ela faz o Tolerância, vários programas e tá com a gente também aqui, né, lá na suíte. Ela é aquela profissional dedicada, muito querida aqui, então muita saúde, paz, tudo de bom pra você. Obrigada. Quer mandar um alô aí especial? Eu gosto de ficar lá no suíte, né? Só, escondidinha, porque vocês vão ver, é dos bastidores, né? Mas vamos cantar os parabéns aí, tem torta salgada, meu amor.
Já já a gente comemora, viu, Obrigada. Ju? Tô gostando desse mês. Menina, é tanto aniversário aqui, é tanto bolo todo dia, que essa família do Você em Dia escolheu setembro para comemorar. Ó, muito obrigada a vocês, tá? Eu gostaria de pedir para quem está em casa acompanhando aí a programação, que tiver, né, quiser entrar em contato com vocês pelas redes sociais, como é que funciona? Pelo Instagram, @LucasIleda, lá também tem um contato da gente também, para eles entrar em contato quando quiser alguma festa, casamento, eventos também. Maravilha. Estaremos disponíveis. Tá na tela, viu, gente? Quero agradecer aqui esses convidados especiais, agradecer a você. Amanhã a gente volta a se encontrar, se Deus permitir. Fique agora com o Problemas e Soluções, não é isso, gente? Olha só, nós vamos agora encerrar. Quero agradecer mais uma vez a eles e agradecer a você de casa. Beijos, vamos de música, né? Com certeza. Vamos sim. E essa a gente fez especialmente pra Atalaia, viu? Simbora! Pra mostrar o nosso amor por ela. Te conhecer é saber que estou sendo amado por seus